Tudo bem com vocês aí, tudinho? Que graças a Deus nós está bem demais da conta. Então, hoje vocês viram, né? Acordei com as galinhas, acordei bem cedo, já tratei das galinhas, Icaro já foi para a escola, já organizei minha casa, tudo que eu tinha de fazer, porque hoje eu vou ajudar a amor a arrumar o barracão, nós vamos organizar o ninho das galinhas, nós vamos bater remédio, acho que nós vamos sapecar até o telhado, as paredes, porque nós estava sofrendo com piolho de galinha, que nós fala piolhinho de galinha, sabe? Que, nossa Deus, tinha invadido até minha casa, gente. Então hoje nós tá com os remedinhos aqui, eu vou mostrar pra vocês. Nós vamos passar, nós vamos deixar tudo prim, tá? Ele tinha cortado o gramado, aí eu vou aproveitar as gramas, aqueles negócios da grama, pra mim fazer os ninhos pras galinha. Tem chovido muito aqui, gente, senão ia pôr bambu. Ou então um pauzinho, mas aí quando tem chovido muito, eu vou pôr a grama mesmo. E é isso. Ó, Deus abençoe seu dia, sua tarde, sua noite, não sei o horário que vocês vão estar assistindo esse vídeo, mas que seja bênção de Deus, tá bom? Qualquer horário, Deus venha abençoar, venha dar a vitória. Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui o que que nós vai fazer, porque o negócio aqui tá lascado. Vou mostrar aqui. E, gente, é um barracão de bagulho, de bagunça. Tá vendo? Aonde fica a ração de peixe, as máquinas de serviço. E tem até uns brinquedos ali, ó, que nós vamos ensacar tudinho, tá? Que nem não era pra estar ali. Aonde fica, né, as coisas, milha, as coisas. E tá uma bagunça. Nada como o Tarzan pra acabar de piorar a situação. Derrubou esse negócio aqui de ração aqui, ó, de casquinha, fez a maior bagunça, tirou o saco que tava ali, colocou tudo pra cá. E até ontem eu joguei, abri o pacote do remédio, joguei aqui assim, que até nesse capacete aqui tá puro piolinho de galinha, gente. Então não vai dar uma detetizada boa aqui, uma geral, vocês vão ver, vai ficar bom demais. Ó, aí esse remédio aqui, ó. Tá? Que nós vamos usar. Esse aqui, ó. Aí tem as caixinhas que tá aqui dentro, ó. Os pozinhos. Até eu tinha abrido e joguei aqui pra dar um, né? Como se diz? Pra dar uma apaziguada. E aqui fica até na parede. Aí deu uma jogada aqui pra dar uma apaziguada pra nós mexer aqui, né? Porque senão a gente fica cheio também. Aí nós vamos dar um grau bom, nós vamos limpar as paredes, que tá tudo suja. Gente do céu, isso aqui tá abandonado. Eu falei, cuida do outro serviço e vai esquecendo, né? Nós vamos dar uma transformação. Tem muito lixo aqui, muita coisa que tem que ser jogada fora, que não tem como ficar aqui dentro. E nós vamos arrumar, né, Lessa, essa casinha. Então, nós vamos deixar aqui bem arrumadinho. Hoje, né, Tarzan? Tarzan tá tirando o sonão dele ali, ó. Aí nós vamos empilhar isso aqui tudo certinho. Acho que nós vamos pôr tudo pra fora. Vamos queimar esses telhados, deixar tudo limpinho, né? Porque evita os insetos, né, gente? Então isso aqui tá triste a situação. Gente, eu organizei minhas coisas tudo mais cedo. Deixa eu apagar a luz lá. Eu organizei minhas coisas tudo mais cedo pra me dar uma força pra ele, né? Porque
acaba que acumula muito serviço para ele também. Então ele sozinho às vezes precisa de ajuda, como eu às vezes preciso de ajuda, ele me ajuda. Quando ele precisa também, eu gosto de estar ajudando. Então é isso. Mário, eu já varri tudinho. Gente, eu vou comprar um Pedrex para mim jogar aqui para clarear essas pedras. Mas está tudo varridinho, já limpei as mesas, organizei aqui dentro. Lessa, dá licença. Organizei aqui dentro, ó, tudo arrumadinho, passei pano no chão. Tudo limpinho. Pra cá também, pra cozinha. Já lavei vazia. Já organizei tudo. Olha onde o seu Zé tá dormindo. Tem lógica uma coisa dessa? Roncou. Que isso, bem? Nossa senhora, gente. Ai, ai, eu não aguento uma coisa dessa, não. Ó. Lavei essa pedra tudinho, que tava uma cor que Deus me livre. Aí já limpei, pus água pros cachorros. Já limpei banheiro também. Ó, né? Tudo limpinho. Agora eu vou acordar meu marido, né, gente? Que já é 6h10. É hora de quê? É hora de quê? Lessa, não é pra você. Daqui. Ó, calma. Calma que vai ter pra todo mundo. Ó. Gente do céu, que loucura. Não tem vasilha pra todo mundo. Mas eu coloco na mesa, que a mesa tá limpinha. Fubazinho, você come sempre separado, agora você quer comer junto? Ó, ele vem só pra... Cadê ele? Aqui, ó. Ele gosta de comer separado. Nossa, Deus, mas eu acordei com fome demais, mãe. Aí os cachorros, gente, eu dou leite para eles, tá? Mais tarde, quando a gente almoça, também eu dou resto de comida para eles. Agora de manhã, depois que vou tirar o leite, aí eu tiro um pouquinho e coloco na vasilha pro Todinho, pro Pingo, pra Less, Tarzan, né? Ração é pros gatos. E os gatinhos eu dou ração, porque se der leite pros gatos, dá dor de barriga neles e eles cagam pra casa fora tudinho. Aí eu sempre eu gosto de dar pros gatinhos, mas é ração, tá? Dá bom dia. Bom dia, pessoal. Ó, gente, já tô tirando a trenheira. E trouxe a vassoura. Mas a vassoura vai ser mais para as paredes, né? Vai queimar aqui dentro. Tirou um bocado de coisa daqui de dentro, tchau. Mas vai tirar tudo. Tu quanto é trem, né, amor? E esses trem também para jogar isso fora, né? Não, fala esse som aí, não funciona. Um bocado de coisa aí que é lixo. É queimar mesmo, não tem como não. Vai deixar só a caixa? Ó, tá amarrado aí, ó. Tem até um resto de milho aí, ó. Então, gente, eu vou posicionar vocês aí. Olha a cor que tá isso aqui, o chão. Posicionar vocês aí e vamos embora. Né, Lessa? A menina riu demais de mim, amor. Eu falei assim, a Lessa tomando um bronze. A menina colocou um cacacá lá, eu não aguentei, não. Eu falo isso, gente, direto. A Lessa gosta de pegar um solzinho de manhã. Quando é aqui, é lá na área. Ela e seu Zé. Eu falei, você está no bronze feio aí, hein? Então, simbora. Vai colocar a extensão lá pra fora também? Essa parte aqui, mesmo que bateu o veneno, ainda tá indo, né? Cara, o fio aí de galinha. Pra onde? Aqui, eu vou tirar a fita daqui, mãe. Vai ficar dormindo aqui, não. Dormindo não, é. Botando aqui, não. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said.
just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Olha, gente, nós queimou, nós não, o amor queimou tudinho, né? O telhado ficou limpinho. Ó, agora nós vai ribar aqui, vassoura, água, o que nós puder tirar de sujeira, nós vai tirar. Até nas janelas, nós sapecou tudinho, passou aqui tudo, ó, nas paredes. Acho que piou de galinha agora, não vai querer ficar aqui, não. Agora nós vai dar grau nas prateleiras, tirar tudo que não presta, jogar fora. É, pra cá, pra fora, tá essa bagunça aqui, ó. Né, que vocês estão vendo, vai queimar muita coisa, vai organizar, vai ficar só o ouro. Então, simbora. I never thought in the wildest dream I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain. But suddenly, there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms. But now we're here and I'm all in. And I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, stay till the dawn. But just hold me now, be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. I'm sorry for the things I have done, for the things I never did. Botei uma máscara que eu achei aqui, essa máscara limpinha, tá? Novinha que eu achei aqui. Mostrar pra vocês como que tá o andamento aqui. Olha, gente, grossura de tanto lixo, tanto trem. Aí eu tirei essa prateleira, ficava aqui, né? Eu tirei ela, pus pra cá. É, organizei essa parte aqui, ó, que é as bombas, ferramentas, as coisas, isso aqui é remédio, sabão. Ainda sobrou espaço aqui pra cima. Botei o um negócio de milho aqui. Ai, tira esse trem. Botei o um negócio de milho. Varri as traças tudo aqui, ó. Moça, passa uma vassoura aqui, ó, nesse saco aqui, de casquinha aqui. Aí, nós estamos tirando o grosso com a vassoura. Então, e aqui também, ó, tá vendo? Ficou tudo organizado. Aí depois agora é só lavar. Olha a sujeira.
Meu Jesus amado. Aí esse pó, gente, que tá voando aqui, ó, pois a máscara tá nos focando. Gente, ó, é a parte dos lixos que vai queimar. Ó. Aquele violão ali tá tudo quebrado. Presta não, esse negócio aqui também tá vencido. Aí tem muita coisa ali que não presta mais. Olha o tiquinho de lixo. Nós tacou fogo aqui, ó. Porque aqui não passa, gente, caminhão aqui. Aqui é roça, né? Não passa lixeiro. Então, a gente tem que queimar mesmo. Nós tem que se virar. Olha pra vocês, era muita coisa, gente. Tava lá só trazendo entulho, né? Vai dar certo lá dentro? Dá, né? Pode entrar com ela aí. Ela vai lavar aqui. Pode não. Tem que tomar cuidado. A vassourinha lá também. Não, vou tirar ela, né? Depois tá pingando aqui. Dá uma molhada boa que eu vou esfregar. Você pode ajudar a esfregar com ela também. Cuidado com a casquinha lá, amor. Não molha. Ó, gente. Bora lavar isso aqui agora, né? About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. De lavar tudinho, ó. Olha o resultado. Tudo organizadinho no seu devido lugar. Ficou bom, não ficou? Aí, né, separou um tipo de ração pra cá, um tipo pra lá, pra não ficar montoeira. Ali é o milho das galinhas. E tirando todos os lixos, queimamos as paredes, o telhado. Ó, varremos tudo, tiramos tudo. Ficou bom, não ficou? Vocês comentam o que vocês achou. Jogamos água com sabão aqui. Acho que eu espio olhinho de galinha. Não tem vez aqui mais não, gente. Espenduramos as máquinas. Tudo organizadinho. Ficou bom, não ficou, amor? Ótimo. E é isso, gente. Agora eu vou dar uma parada, gente. Aqui a claridade. Vou dar uma parada, vou fazer um almoço. Depois nós vai grudar lá na grama e lá no galinheiro, tá? Aí no barracão nós não jogou mais remédio. Eu tinha jogado ontem de tarde. Joguei bastante pó, vocês viram lá, né? E... não vou jogar mais remédio lá, nós queimou tudinho. João arrancou os lixos, queimou, varreu, lavou, então lá tá ok, né? Acho que os piolinhos não iam suportar as queimadas de maçarico, não. Aí tem o galinheiro. Aí depois do almoço, nós vamos mexer no galinheiro, né, amor? E na grama, vai ficar só ouro. O focinho acabou de ficar pronto. Fiz um feijão, um arrozinho com giló. Saladinha de pepino, aí eu só temperei com sal e pimentinha do reino e um franguinho frito aqui, ó. Hora de encher o bucho, né? Ó, meu pratinho ficou assim. Gente, agora eu vou abrir aqui o galinheiro pra mim pegar... Você já vai lá pra grama, amor? Tá. Vou jogar o remédio aqui, ó. Aí é bom a gente tá com luva, né? Ó, o Ícaro acabou de chegar da escola, lá ele vem, ó, de branquinha. Aqui, ó. Eu vou fazer uma limpeza aqui nos coxos, tudinho, tirar tudo aqui, jogar isso aqui e vou buscar a grama. Ó, isso aqui eu vou jogar, tacar fogo. Deixa bem organizadinho aqui, tirar tudo para ribar fogo. Nossa, Deus, tá puro pioi. Você já vê que tá subindo já na gente. E mãe,
Oi, meu amor. Você vai lá pegar o trem hoje? Uai, tô, talvez. Como foi a escola? Bom demais. Bom demais? Ai, gracinha. Seu almoço tá dentro do forno. Ai, tem um ovo aqui. Coloca ele aqui por enquanto. E queimar isso aqui também, ó. Queimar isso aqui tudo. Bora. Samear isso aqui, ó. Ai, credo. Olha, gente. Vamos combater isso aqui, né? Merece, não. Deixa eu tirar os ovos daqui. Você tá cansada, hein, dona? Tá toda banda. Aqui não tem como jogar, ó. Água para elas, eu coloquei um pouquinho de vinagre aqui também na água, que é para ajudar. Água fresquinha. Tá arrumando aí, amor? Tem que queimar aqui esse trem, né? Olha. Nossa, tá ficando bom. É, ficou bom, que já tá pronto, ó, gente. As caminhas novas pras galinhas. Isso aqui é as graminhas secas. Nós usa pra fazer ninho. Hã? Eu joguei bastante negócio aí. A hora que eu tava mexendo, eles estavam subindo em mim. Me esparramei bastante aqui agora. Aqui era bom colocar um pouco, né? Porque aqui colocou pouco. Aí, gente, como que ficou? Gracinha. Tudo arrumadinho, batido remédio. É muito bom. Nossa, cortou o dedo. Coitado. Fogo aqui agora, ó. Queimando. Vendo? E o solzinho tá quente, gente. E lá, ó, a nuvem que tá formando e tá trovejando. Passo a passo dá uma trovoada. Né, Vilha? Meu gatinho tá tirando a soneca ali, ó. Passa a passo dá uma trovoada. Logo, logo tem chuva. Agora sim, né, meu povo? Agora nós deu fim nas praguinhas. Nos piões de galinha. Agora sim. Agora deu certo, né, amor? Agora ficou só o ouro. Agora não tem mais jeito pra eles, não. Só pecado. Jogado de remédio. Ih, que vai trocar de roupa. Tava aqui editando o vídeo e esqueci que eu não finalizei esse vídeo aqui pra vocês. Então, nesse exato momento, eu vou finalizar. Já tá de noite, gente. Já jantei, fazendo aquilo de janta e editando o vídeo pra soltar no canal. E é isso, ó. Beijo pra vocês tudinho. Gratidão aí, tá? Deixa seu like, seu comentário, compartilha, se inscreve no canal se não for inscrito, tá? Tchau, gente. Até o próximo vídeo.